Oferecimento Brahma, refresca até pensamento. O sucesso veio na velocidade da internet. Mesma velocidade que trouxe o Celta, o primeiro carro que você realmente pode comprar pelo computador, na sua casa. Celta, o melhor carro que você já fez. Coca-Cola, verão pra curtir. Nesta segunda, a tela quente viaja até o futuro com Kurt Russell. Ele é um criminoso condenado pela justiça e sua única chance de conquistar a liberdade é encarar uma arriscada aventura para salvar a terra da destruição. Fuga de Los Angeles, nesta segunda, em Tela Quente.